E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Alok, galera. Seguinte, hoje eu quero continuar a jogar aqui com vocês o game Rise of the Tomb Raider. E, bom, pessoal, vamos aqui continuar. A gente tem que achar um jeito de chegar lá na tal cidade que tá sobre o gelo. Sob o gelo, né? Quer dizer, melhor dizendo. Vamos pegar aqui. Só que pra isso a gente precisa passar por esse tal caminho dos mortais aí. Segundo o Jacob, não é nada fácil. No último vídeo também a gente descobriu que o Jacob é o tal profeta. Eu tenho. Incrível. Tá cheio. Tô entrando. O que eu vou encontrar aqui embaixo? Meu povo não entra aí desde que lacramos a entrada, séculos atrás. Mas deve ser seguro. Até você passar pelo planetário. Era parte do observatório? Foi construído pelos meus astrônomos, antes dos imortais enterrarem a cidade antiga. Você vai precisar usá-lo para abrir a entrada para Kitesh. Tá. A gente vai conseguir passar por esse planetário de alguma forma. A gente vai passar por esse caminho dos imortais. Vamos chegar até Kitesh e vamos parar a Trindade. Confia. Confia no potencial da Lar. Vamos continuar descendo. Pra cá. Tá. Caminho dos mortais. Use o planetário para abrir a entrada para Kitesh. Vejamos como essa coisa funciona. Tá. Eu posso descer. Não é. Eu acho que eu tenho que chegar ali. Só que eu acho que tem que virar aqui. Mais uma vez. Bem que não é assim, né? Acho que tem que virar assim, ó. Por enquanto. Eu acho que tá. Por enquanto, eu acho que tá bom. Sério? Mais uma vez. Agora foi. Agora ela fez o favor de pular onde que eu mandei. Só que tá errado ali também. Ah, não é assim. É. Acho que é assim. Agora eu acho que vai, quer ver? Ótimo. Ótimo. Tá. Fui. Ou não, né? Tem a opção de ir com machado aqui, ó. Tem alguma coisa aqui em volta?
Tem aquilo ali, ó. Os mongóis destruíram tudo e a cidade afundou no gelo. Legal. O povo do Jacob estava à frente de seu tempo. Olha onde pisa, Lara. É, já vai. Agora, segundo andar ali, né? Segundo não, né? Terceiro. Agora, como que eu vou fazer pra chegar ali? Que é um mistério. Teria que arrumar um jeito de subir ali, só que... não é assim. Talvez tentando ir para aquele lado ali, ó. Talvez se eu esperar essa parte aqui... se eu esperar essa parte aqui... talvez eu consiga. Só que... ou ela vem desse lado aqui... é. Eu acho que do jeito que eu tô pensando vai dar certo. Vamos esperar. Vamos lá. Qualquer momento. É, se bem que não. Se bem que eu acho que eu vou ter que ir ali pro meio de novo. Vamos lá, vamos lá. Eu acho que eu vou ter que esperar essa parte chegar mais próximo daqui, ó. Ou algo parecido. Eu sinceramente não sei. Quase que a Lara morre. Mas eu entendi já como que eu vou fazer pra subir. Vamos logo. Vamos logo, jogo. Girando a câmera, esperando o jogo resolver. Pedaço ali, ó. Aí, foi. Ótimo. Agora sim. É... eu acho que pra cá. Paciência, Lara. Agora. Tá. Vamos esperar de novo. Ótimo. Tá quase. Vou esperar aqui mesmo, ó. Ótimo. Foi. Agora é só subir de boa. Foi, tranquilo. Sem cair. Tá alto demais pra cair. Demorou um pouquinho mais, foi, né? Isso que é importante. Esse códice detalha técnicas de arqueirismo dos inimigos do Império Bizantino. Habilidades ancestrais. Habilidades ancestrais, atire sucessivamente até duas flechas sem tempo de espera para puxar uma nova flecha da aljava. Isso é interessante. E bem útil. Pera aí.
Uhum. Acho que é ali. Tão quase. Meu, tá certo. Ou não, né? Isso tudo foi estratégia para eu vir aqui pegar isso aqui. Que precisava mais de uma flecha. Achei que não ia precisar, né? Mas. Como eu disse, tudo foi estratégia. A cidade antiga está perto. Tá, caminho dos imortais. Estamos na montanha, sobre a geleira. Estão vendo a Trindade? Sim, eles começaram as operações. Estão entrando na cidade agora. Escuta, Sofia, não os ataque antes da hora. Vou dar algum tempo a eles. Falo com você em breve. Beleza. Vamos passar pelo caminho dos imortais, então. Tem ninguém aqui, viu, bando de trouxa? Tem ninguém aqui. Bem, vai ser meio perigoso. Como eu disse, vai ser meio perigoso. Estavam subindo. É, bandido, tio trouxa. Tô passando. Oi, jogo. Tá, eu troquei aqui pro controle só pra eu passar dessa parte. Porque a Lara não tá querendo pular pro lado certo. Vamos ver se com o controle vai. Vamos lá. E... ótimo. Agora foi. Com o controle foi. Vou continuar mais um pedaço aqui com o controle. Só sentado naquele acampamento ali. E... aqui não tem mais nada, não. Vambora. É torcer para esses caras ser cego. Tá meio perigoso. Mas vamos indo. Tantos deles. Tá
Tamo quase. Tem um bagulho aqui, ó. Deixo estas notas para que... Mais um acampamento. Para a cidade interior. Nem tem mais nada não, né? Vambora. Nada aqui. Tem um bagulho aqui, ó. Aqui também. Bastante itens. Não tô gostando disso. O jogo tá me dando itens e não é legal. Vamos lá. Deixa eu ver se tem... Tem aqui. Tem a 12, né? Vou melhorar isso. Nem ficar com essa mesmo. Vamos lá. Merda! Tem ninguém aqui. Sério. Vamos de novo, a Lara fez o favor de não pular pro lado certo. Vamos lá. Vou pular. Tá, vamos ver se dessa vez vai. Agora foi. Solta. Morre, praga. Acho que o tio não é imortal. É... Vamos começar aqui com a 12. Não tô gostando nada desse fogo azul. Como eu disse, eu não gostei nada do jogo ficar me dando munição. Ah. Sai. É, vou usar esse. Tem mais alguém aqui? Pega fogo, trouxa. Tem um bagulho aqui. Tem um bagulho aqui. Vambora. Dá pra criar aqui, ó. Eu acho que essa daqui vai ser mais útil. Saco. Morreu. Ou não. Oh,
Né, vambora. Não foi uma boa opção que eu fiz ali. Morre, praga. Morreu. Dá pra passar aqui, ó. Vou esperar um pouquinho aqui. Criar. Vamos criar. Tá cheio. Se bem que essa aqui tá cheio. Criar esse aqui também. Vambora. É naquela direção. Ah, praga. Os caras não morreu, não? Agora morreu. Deixa eu voltar aqui. Eu tô até bem concentrado aqui. Aqui não tem nada que seja interessante. Por enquanto, tá fácil. Mas é só eu falar que tá fácil, o jogo vai lá e complica. Vou pegar esse aqui também. Eu disse. Acho que é essa. Não. Não é uma boa opção eu tá aqui. Morreu. Morreu. Praga. Tem mais alguém? Mais alguém quer desafiar a Lara? Porque eu tô pronto. É. Aqui tem. Não dá nem pra pegar. Dá pra pegar isso aqui, ó. Vambora. Tá, só que eu acho que ainda não acabou o desafio. No Tomb Raider de 2013 teve uma parte parecida com essa daqui, né? Isso é. Nada de interessante. Nada de útil. Tá. Como que eu vou fazer aqui então? Ah, tá. Ali é só pra voltar. Invasão. Encontrei uma entrada para a cidade perdida de Qtej. A Lara só se ferra mesmo, né?
Cidade perdida. Lara! Eles vão arrebentar o gelo a qualquer instante. Você acha que pode impedi-los? O máximo que podemos fazer é ganhar algum tempo. Eu vejo você do outro lado. Beleza. Nada aqui. A Câmara das Almas. A fonte divina tem que estar lá. Parece que o caminho para o centro da cidade é por aquele portão. Tá. A cidade congelada. Deixa eu pegar isso aqui, ó. Eu falei. Tá, quem quiser ler, só pausar o vídeo. Aqui tem alguma coisa. Tem isso aqui, ó. Tem os cogumelos. Tá. Vou sentar nesse acampamento aqui. E deixa eu olhar. Eu não sei o que eu esperava que um ser imortal fosse. Mas o Jacob parece tão humano. As coisas que ele deve ter visto durante os anos. Toda a experiência e conhecimento. É difícil de racionalizar. Ainda assim, ele mentiu para o seu povo por gerações. Tudo para manter o segredo. Que maravilhas serão destrancadas com a fonte divina? Será que a humanidade finalmente entenderá a verdadeira natureza da alma? Ou alcançará uma nova descoberta científica extraordinária? De um jeito ou de outro, é importante demais para ser controlada pela Trindade. É, a gente vai descobrir, Lara. A gente vai tentar impedir a Trindade, mas a gente vai fazer isso aí no próximo vídeo. A gente continua daqui no próximo vídeo, a gente continua acompanhando a Lara no próximo vídeo. Então eu vou ficando por aqui. Quem gostou desse vídeo, deixa aí seu like, compartilha aí nas suas redes sociais. E se gostou e não faz parte do canal, ainda se inscreva aí. Também não se esqueça de ativar o sininho. Fazendo tudo isso ajuda bastante, ajuda com o crescimento do canal. E o canal crescendo me dá mais oportunidade de trazer mais conteúdo pra vocês. Então é isso, até o próximo vídeo. Beleza, então valeu, falou e até mais.